É bom a gente falar alguma coisa pra ver se sai o som. É, voz meio robótica ainda, aparentemente. É meio robótica, mas não tá mais com aquele eco que tava. Um eco não. Ai ai. Perdão. E aí? Acho que tanto é que vai até. É bom. Às vezes o problema era só ligar e ligar. Acho que vai. Pepsi, qualquer coisa. Eu falo assim, nem sabe se o Pepsi tá aí. Ah, mano. O Pepsi sempre tá aí. É, Pepsi, qualquer coisa se a voz bugar, mano, avisa nós, mano. Cara, outro episódio, cara. Mano, eu tô ouvindo, cara, não tá tão bugado assim não, velho. Aí você tá enchendo o saco também. Obrigado, senhor. Você salvou mesmo o nosso couro. Aqui, pegue isso. Seu pagamento e a parte do filho da puta que forçou a gente a cavar os mortos. Agora, boa sorte. Tá mais baixa que o do jogo, é um só, devorador, né? De cadáveres. Uia, fala palavrão. Só quero que a gente saia daqui antes que os comedores de cadáveres apareçam. Pra falar. Ah, mas não tá também parecendo que a gente tá falando embaixo d'água. É cuzonagem. Tem que correr antes que os comedores de cadáveres voltem aqui. Tem um monte de bicho que era no céu. Eu acho que você podia fazer o cover, diminuir um pouquinho o volume geral do jogo, aí você aumenta o volume da TV pra poder ouvir. Porque o nosso vai estar mais baixa que a do jogo, mano. E o volume? Lembra que você tinha baixado? Ah, não tinha. Para o que tinha. Claro que tava muito. Tava muito alto o jogo, muito baixo o jogo, eu penso até em aumentar. Frente que brau, mano. A caçada selvagem caiu sobre eles porque eles não respeitavam as paradas de graça. Olha o Pepsi, como é que tá aí o rolê, mano? Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque.
Pepsi. Morreu, menino. Nossa, mano, hoje eu fui jogar uma ranked no LOLzinho, mano. Parecia que eu tava numa creche, velho. Até desgosto de jogar com o pessoal desse jeito. Procurando por um passe? Tem um preço especial pra você. Na verdade, encontrei seu cunhado. Dei um jeito nos monstros também, mas... Sabe aquela galera do tipo comitão? Foi morto. O quê? Puta, tá tentando me enganar? Esquece minha oferta. Já passou, seu idiota. Pra não falar que era tudo horrível, o Jungle se salvava. Assim, cara, outra caçada não, quero voltar aqui, cara. Você escolheu aquela opção que tava vermelha, não foi? Não. Não? Ah, mano, Pepsi o morreu, contato velho. De bruxa em Velen seria Hendrik, o espião do Imperador, trabalhando incógnito na terra destroçada pela guerra. A missão do agente, coletar informações sobre Ciri. Eu achei legal isso de quando você faz o load game, sumir a história, assim. Fazendo, sabe? E olha com o pé no saco. E toda vez que você vai, tipo, mudar de cidade, ele faz isso. É muito legal, tipo, se você tá um tempinho sem jogar, mas, tipo, puta, toda hora, tipo... Boring. O Dragon Age fazia isso, só que tipo, nessa tela de loading, e não tinha dublagem, era só escrito. Load, assim. Carregando. Pá. E então, o que tu queria? Quebrei. Aproveitar aqui para compartilhar no Facebook. Saudações! Não me importaria em dar uma olhada no seu estoque. Adeus. Ah, você de novo. Procurando por um passe? Acho que você vai me dar um desconto simplesmente porque quero. É. Boa ideia. O desconto é seu, meu amigo. Mano, o cara é tipo um Jedi, velho. Melhorou. Prazer fazer negócio com cara, você. Cara, você vai me dar um desconto. Eu quero. Oh, tá bom.
que a gente saia daqui antes que os comedores de cadáveres apareçam. Isso não é um devorador de cadáveres. Oh, oh! Black Desert, o cavalo vai ficando melhor conforme você vai usando ele, mano. Mostrem-se, não vou lhes machucar. Quando comeram pela última vez? Faz uma semana. Um esquilo meio queimado e umas frutinhas. Nossa, velho. Tome, não esqueça de dividir com os outros. Obrigada! Tome, é pra você, pela gentileza. Ah, te deu uma bonequinha, velho, que triste. 1, 2, 3, o velho bruxo vê vocês. Você deu um porcão pra eles aí, uma carninha da hora pra eles comerem. Não posso brincar perto do poleiro do corpo. Tô com fome. Forasteiro! Um forasteiro! Detrás de ti, imbecil! E aí, ô Pepsi, voltou, né? Safado. Um mocota aí, meia hora falando com você pra descobrir que você não tava aqui. Que da hora, velho. Velho bruxo vê vocês. Cara, você falou muito baixo, velho. O bagulho da preguiça. Não deu pra te ouvir. Vê se já porque o microfone tá 30 km de distância. Você tá ali, a parte. Então eu mato ela, eu mesmo. E escondo o corpo debaixo das tábuas do chão. Aqueles desgraçados não vão botar a mão nela. Estou procurando um homem. Responde por Hendrik. O que você quer com ele? Eu vou falar com ele. Hendrik. Sobre o quê? Me dê uma garrafa de algo forte. É assim que funciona a coisa, cara. Sobre o quê? Me dê uma garrafa de algo forte. É lógico. Você tem que ir embora. Vou abrir a porta dos fundos para você. Tem visitas? Quem são esses? Taberneiro! Hoje demorou pra só entrar, cara. Ninguém entrou ainda, basicamente, velho. Só tem você. Parece um quantas pessoas estão assistindo? Três. Tem duas espadas, tá vendo? Ah, o que eu vou falar pra... Ei! Ô, do cabelo cinza! Pra que é que você tem duas espadas? O que o cara será pergunta que ele tem um pinto extra dentro das calças também? Você é surdo, caralho!
Você vai dizer quem é ou eu vou ter que soltar a sua língua com a minha faca? Que tal eu comprar uma rodada pra todo mundo? Por que faria isso? Tenho dinheiro pra isso. Simples assim. Não bebo com estranhos. Quando bebermos juntos, não seremos mais estranhos. Depois cada um segue seu caminho. E qual seria o seu? Estou indo para Novigrad. Uma cidade de putas e seus clientes. Esse cara é chato, mano. Tá oferecendo bebida e eles ainda ficam interrogando, mano. A sua saúde. E a minha. Tchim, tchim. Você mentiu, ele não falou que eles são pingos. Eu escolhi outra opção. Se quiser descansar, venha comigo. Tem um banco que você pode usar. De outra vez você saiu na bancadaria? Aí, matei todos eles. Parece ser o filho dele. O garoto até que é bonitinho, foi o que eu pensei. O sujeito provavelmente disfarçou a filha. Os filhos da puta sempre conseguem brisa. Esconder as garotas. Ele achou que tinha me enganado. O garoto até que é bonitinho. Obrigado por não começar uma briga com aqueles porcos. Não costumo enfiar o nariz na vida dos outros. Vai passar a noite? Não. Estou procurando por Hendrik. Ele vive em Hatterton. Não sei onde fica isso. Do outro lado da colina. Eu olhei para lá esta manhã e vi um brilho estranho. Os imperiais estão atacando, talvez. Agora em que eu entendi o lance do Jimi Hendrix. Algo mais que possa me contar sobre Hendrik? Sujeito estranho. Ele chegou o cara que está procurando. Onde, sem motivo Sim. aparente. Pegou uma viúva cujo marido morreu de uma facada por umas migalhas de pão. Os homens do barão não gostam de forasteiros. É. E ele fica fora do caminho deles. Parece sempre saber quando estão vindo e sempre consegue desaparecer. Obrigado, taberneiro. Cadê a galera de cowboy? Cadê a galera de peão? Na hora que eu saí daqui da outra vez, tinha mó galera aqui pra tretar comigo. Nossa, tá longe pra caralho, vamos de carpeado. É porque você da outra vez foi treteiro, mano. Agora você não foi treteiro. Não, eu brindei com esse cara, foi mó da hora. Foi, foi mó nice, cara. Foi um debruxo gentil. Debruxinho off galera. Tá vendo? Nem. Ser bruxeiro não significa sair na porrada com todo mundo, nem sexo. Deuses me abençoe. Então eles cortaram os doentes enquanto eles ainda estavam respirando. Depois do grande escândalo chegar, não lutará contra irmão. Pô, vi um cara falando lá também que. Naquele post que eu falei pra você de mais cedo, o cara citou Persona lá, pá. Ele falou que tanto no Persona quanto no Bruxeiro traz consequências se você sair transando com você. Traz, a Jennifer é capaz de ficar mais puta com você, né? Provável. Corra, carpeado! Não sei qual Persona, mas falaram que tem como você fazer até um harém no meio do bagulho. Nossa, olha como que tá meu live, cara. Eu virava tipo parar e. Bora, vamos! Editar um pouquinho. Pare seu live. É um golpe de um bichinho por aqui. Mano, eu tô num grupo de venda de jogos e acessórios para Xbox One, PS4, PS3 e 360. Aí vem alguém oferecendo chocotone. O ar está estranho, como uma adega em um dia quente. E a névoa. Vou ver, né, cara? Vou ver. Por quê? Quando você vai jogar um Skyrim, você precisa se alimentar. Então, chocotone, mano. Pra você comer enquanto joga videogame.
Mas pode, né? Vá! Deixe-me em paz, quem quer que seja! Vá embora! O cara me achando o cara que apaga fogo com a... Erguei na mãozinha. Acalme-se. Já passou. A tocha. Caiu na neve e apagou? Uhum. Agora eu vi na live que me toquei com a frase e não terminei. Tudo passou e nunca mais voltará. Nunca esquecerei aquilo. Mas nossa voz tá normal, cara, até agora. Bom, cara. Estou procurando por um homem chamado Hendrik. Ele supostamente mora nesta vila. Sim, ele morava. O problema é que a gente de começo estava falando meio baixo, agora a gente está mais animadinho, vai ficar até mais bonitinho. Senhor, se tivesse ouvido como um homem pode gritar... Três pessoas ainda? Três pessoas. Conte-me o que aconteceu aqui. Todo passo pé não tem amigos para divulgar o negócio. Eles os levaram, levaram a todos. Foda. Os amigos que ele tem já veio. Vieram. É, já vieram. O sol estava se pondo, sabe? Ah, é, isso é vermelho, perfeito. Eu pensei, que estranho, eles não ficaram... Você está bem? Não. Beats. Adeus. Beats. Deu Beats? Quem que deu Beats? Pepsi que veio aí. O Kraner tinha aparecido aquela hora falando que o áudio tava ruim, agora que a gente voltou e o áudio tá mais gostosinho, cadê que ele aparece? O vilarejo não foi saqueado, a cabana não foi pilhada, não eram ladrões. Ninguém pilhou esse lugar. Ninguém até agora. Hoje sumiram com o material do Nicholas, o Homem-Fruta. Mesmo? Coitado. Jogaram lá em cima da caixa onde fica a TV da sala. Nossa, mano, que babaca, velho. Você sabe que o Brunol, o cara que é amigo meu lá... Grande abraço pro Brunol, apesar dele não estar assistindo a live. É... Uma das primeiras lembranças que eu tenho dele da escola foi que uns moleque pegou o estojo dele e jogou no ventilador. Aqui. Seja lá o que for que um pedaço das coisas dele pra tudo quanto é lado. Sacanagem, né? Eu falei, como a gente era dois fracassados, a gente acabou virando amiguinhos. É assim que funciona a escola. É assim que funciona a escola. Os chatos vão ser amigos dos chatos, as putinhas amigas das putinhas, os nerds amigos dos nerds e os fracassados amigos dos fracassados. Deve de fizermos nada, tá ligado? Porque se a gente fizesse, ia apanhar. É a vida, mano. Eu me entendo, cara. Começa a fazer os karatê de sábado. Esse vinho. Mano, de gelo, na época que eu estudava, tinha um moleque, ele tomou suspensão só. O que ele fez? Ele catou um isqueiro e tentou tacar fogo no cabelo de uma menina enquanto ela tava distraída. Torturaram-no. Quem sabe deixaram algo passar. É drogas que fazem isso com o Nicholas, ainda se dizem amigos do mesmo caralho, velho. Uma chave escondida na bota. Tenho que achar a fechadura. Deve estar por perto, espero. Vamos
Mas pelo menos não apelidaram ele de homem fruta, né? Mas fala que foram eles que deram apelido ainda, falou não. Não, isso foi eu e João. Deve ter algo debaixo desses escudos. Não foi o apelido, cara. Isso não é um apelido, cara. É o nome dele como Vingador. Ah, ele é o cara que consegue seduzir frutas, alguma coisa assim? Falar, ler pensamentos de fruta? Exatamente. É nesses momentos que eu não acho o Shadow tão maluco por ameaçar o Zedorga. Dependendo do Zedorgas, cara, se ele for realmente um Zedorgas, talvez seja meio arriscado, né? Porque, assim, família grande... Agora, se tem um babaquinha que acha ser um Zedorgas, aí... Itens de valor destrancado, amostra. Quase. Terá enlouquecido ou... Ah, Hidden Blade. Nas costas do maluco, ele lembra de tesourinho. Interessante. Já anda pra cima e pra baixo com um estilete no punho, se achando um Assassin's Creed. Cara, tem na internet um tutorial ensinando a fazer uma Hidden Blade. Que, tipo, se você quiser, você pode afiar a lâmina, inclusive, né? Mas... valores do livro caixa. Esperto. Mano, é muito foda, velho. Muito foda. Títulos interessantes. Desaparecido e procurado. O sujeito apareceu em Skellig. Porco bêbado. O tal barão hospedou. E o cara, ele faz a lâmina. Ou devo dizer, o seu forte obtido ilegalmente. Motivo desconhecido. Fale com o barão no poleiro do corvo. Deve cortar, né? Conflito com uma bruxa. O sujeito foi parar em um pântano e encontrou uma bruxa. Houve conflito. Causa desconhecida. Encontrar a bruxa. Falar com os habitantes. Na vila de Centro Bosque. Alerta de cautela. Estou sendo observado. Não sei por quem ou por quê. Sinais preocupantes. O cachorro fugiu. A água no balde congelou. Observei um brilho estranho no céu. É um mau presságio, segundo os habitantes locais. De algum modo, eles descobriram que Hendrik estava procurando por Ciri. Por isso, o torturaram. Cheguei tarde demais. As minhas únicas pistas são o barão e uma bruxa. Droga. Falando nisso, por quanto tempo, Shadow, tá de castigo? Ele deu balão na gente, hein? Minha linda tá. Missão caçando uma bruxa pro... pra você ficar feliz. Bastante tempo. Não, perca, Shadow. Pepsi. ET. Eu ia falar Shadow. Ele tá de castigo ainda. E pela nota que ele tirou na minha prova hoje, ele vai continuar de castigo por um tempo. Esperou o... Cadê o carpeado, caralho? Aí, ó. Ô. Ele tá chovendo, tá com pressa, mano? Porra, cara, tá com pressa, vai a pé, mano. Tadinho do cavalo. Tô atirando os cavalinhos da chuva. A gente tem que fazer umas missão principal até... Caralho... Cadê o carpeado, caralho?
Ainda bem que não é o contrário, né? Pô, esse da hora de escarpeado desenha esse gosto cavalo de Skyrim. Não na parte de subir montanha, mas tipo, atacar os monolos. Em vez de ficar gritando igual um demente. Cara, é muito bizarro você ver o combate desse jogo, tipo... O Geraldo fica girando com a espada igual um louco, mano. Parece uma Beyblade mágica. Chover, o cavalo tava comendo aqui. Sua mão, você viu? Suave. Toma lá, carpeado. Nossa, sangue do cão. Opa, opa, carpeado. Carpeado, mano. Aí de nome é esse, né? Ajude uma velha e débil mulher. O que foi? Para os outros blasfemadores que a Varíola os levem. Profanaram o templo de Verna, a misericordiosa. O templo deve ser reparado ou Verna se sentirá ofendida. Nossas vacas coaxarão, crianças serão cobertas por verrugas e nossos cães pegarão sarna. Cara, sério isso, mano? As vacas coaxarão, mano. Verrugas e sarna parece perigoso. Tudo bem, eu te ajudo. Pega o bagulho, sai um capeta aí de dentro e você tem que sair. Eu fiz essa missão, mas eu não lembrava que essa mina falava isso. Pronto. Os bons deuses te enviaram para mim. Alguém para consertar o templo deste dia em diante. Pra ver, não consegui erguer isso. Eu já tenho um trabalho. Sou um bruxo. Restaurar estruturas tradicionais de madeira na beira de estrada não é bem minha especialidade. Lutar contra o mal é o chamado de um bruxo. E vândalos são piores que bestas. Tudo bem. Se eu encontrar outros templos danificados, cuidarei deles, mas não vou desviar de meu caminho para isso. Nada está fora do caminho nessas partes. Eu fiz, e que fiz o caminho para fazer isso. É isso aí, carpeado! Isso é muito alto ainda para mim. Nível 10, cara. É tipo, por favor, não... Oi? É. Não viu? Não. Caralho. Quero ver se aqui tem missões. Deu uma bugada muito louca. Ela não abre a boca pra falar. Nossa, isso eu não reparei, velho. Eu não sei se reparou no bug que deu ali, né, ali no cavalo. Ó, o cachorro deu um pulinho também. Vamos lutar com o Ferreira aquele dia pra acertar a armadura. Sim. Cria armas sob encomenda também? Políticos assassinam prostitutas de alta classe? Mas é óbvio que sim. Adorei esse cara. Vou dar uma olhada. Talvez escolha alguma coisa. Globo Dória.
Ai, carai. Cagaram tudo. Caras mãos de cinza. Música do Dória. Mais um doido, Brasil. Espadinha. Nossa, que ruim. E a espadinha do Dória aí embaixo? Só falta um bagulho de ferro ali, senão. Ah, mas ela é mais fraca, né? Ah, é. Raridade verde é melhor do que raridade amarela? Aumento do bruxo. E a luzinha ali embaixo? Também é uma bosta. E essa do meio aí? Também é uma bosta, né? A verde. Vai na fé. O cara comeu 5 de uma vez, tem um respeito, diga-se de passagem. É, fiquei sabendo disso também. Até mais. Como é que é? Tem um politicão lá que comeu 5 de uma vez. Que papo é esse, mano? Papo é esse, Ulis. Só que não era Dória, se não me engano, que eu tinha visto, mano. Essa montagem bem mal feita, ele nem mexe o rosto. Sim. Ah, eu não sei porque eu não vi o vídeo, né, mano? Consegue forjar uma arma de acordo com esse diagrama? Eu só vi uma fotinha. Essa tranca é fake. Ah, mano, então não tem respeito, pô. O cara não comeu cinco de uma vez. Esse tá... Ah, mano. Tá falando que tem respeito aí, se é falso. Tá de sacanagem comigo, fake news. Vê o vídeo de fake news do Matheus Canella lá. Eu tô fazendo uma piada. Eu tô estragando sua piada. Pausa aí. Sim. Vou dar uma olhada. Talvez escolha alguma coisa. Sim. Até mais. Do lado de um ferreiro não é o melhor lugar pra uma criança ficar. Cara, isso é na Idade Média. Nenhum lugar era bom pra uma criança na Idade Média. Não é fácil. Roubava chiles. Cara, mas esse vídeo vai onde pro caminho, cara? O que era aquilo? Porra é essa, pô? O que era aquilo? A gente vai te... Nada mal. Pergunta idiota, se você controlar a mente dele.
Esse fedor. Isso aí, cara. Nunca tem. Agora vem aquela meme do Vegeta. O desgraçado é um gênio. Mano, cara, esse daí é o melhor feitiço, mano. Mas o que é isso? Boa noite, mamãe. Boa noite, mãe. Popoy. Popoy. Pode ver, toda vez que eu falo pra você, cara, usa o feitiço de controlar a mente. Funciona. Dava certo com os Jedi, por que não daria certo com o Geraldão? Mano, Geraldão? Responde pros fãs aqui, cara. Bora, vamos! Uma placa aí. Importante, vamos. Mano, você tem que falar um pouquinho mais alto, velho. É que assim, eu... Tava usando um bagulho, mas eu lembrei que... Vai ter um filme do Monster Hunter, mas o cara tá com um fuzil na foto. What? Já sei que vai ser um filme que eu não vou assistir, mas também depende do fuzil. Porque tem as armas de atiradores lá no rolê, né? Mas... Eu já não espero muita coisa desse filme. Que caralho é isso, cara? Que filme de jogo que deu certo? Assassin's Creed. É, e se for parar pra pensar, ele não tem nada a ver com o jogo. É outra história, uma história paralela. Talvez seja por isso que ele tenha dado certo. Ele tem ainda a essência do game, porém ele é uma história paralela. Pensa nisso. Mas tem gente que não gosta. Fuzil do Exército Americano, não tô zoando. Aí, meu amigo, aí eu não vou assistir. Sabe qual é o problema? Você vai entender tudo agora, Pepe. É o mesmo diretor que fez Resident Evil. Vamos! Valeu a pena ter vindo até aqui, porque peguei uma placa. E preso aqui num pulsão, ótimo. O HP não recuperava, velho. Caralho. Mano, eu fico imaginando agora eles colocando The Rock, Monster Hunter, o Zio, em guarida de baixo. Tirando um ratalo de CGI bem porca, sabe? Eles a enviam pro bosque lá, deixam. Aquela CGI nível Anaconda ali. Tinha que mandar ele pra bruxa. Pode ser que ela o cure da preguiça. É porque mesmo eu que gosto do filme do Salgadinho Cheetos. Precisa de alguma coisa? Tem um assunto para discutir com a bruxa local. Gosta de Salgadinho Cheetos? Ele gostou. Mas cara, esse meu marido. Ele sabe. Tem um jeito feio nas costas semana passada. Não conseguia nem andar. Pô, na hora que o cara dá o salto da fé, mano, eu fiquei mó... Onde ele está? Meu Deus, ele vai dar o salto da fé. A dor se foi, mas a preguiça ocupou o lugar. Deve estar procurando arandos para dar o que comer aos pequenos. O guri da Marianne, esse sim. Não é ruim, não é ruim o quê, mano? Pegou uns ratos da rua recentemente, tiveram comida por dias. Fala pra mim que o Resident Evil não é ruim, mano. Ruim, cara. Agora você tá falando do Salgadinho Cheetos aí sim. Piores, saqueadores. Não é ruim. Ouvi vocês falando sobre uma bruxa, eu gostaria. Você ouviu errado. E vagou pra longe demais. Só temos cabanas humildes por aqui. Você deveria voltar pra estrada de onde veio. Tô folgado daqui. Então, vou falar com esse velho aqui. Esse velho... Ó, velho. Perfeito. Ó o nome do cara, velho. Ah, velho. Não é, velho? Ellen. Acertei? Sim. Então, de onde tu é? Originalmente? O cara tava fumando um cachimbo e simplesmente enfiou no bolso. Nossa, isso é longe. Dublagem, bruxa. É, a gente falou, dublagem desse jogo tá uma merda, velho. Ela veio de longe como tu, mas ela ouve, entende? Ela ajuda, não como a outra de antes. Essa era surda, feito porta, e ainda por cima malvada.
Sabe onde posso encontrar? Calma, dublagem pior que essa. Assiste os primeiros episódios de Blue Dragon dublado. A trilha começou. De Van Cleef, e aí, Eric. Talvez eu acertei, né? Lembrei. Acertou. Opa, João 2239i. Valeu aí por seguir a gente, mano. Valeu aí, João. Devia ter uma pedra grande perto da lagoa. É nóis. Ah, cara, sei lá, tipo, na hora que eu vi que falaram que ia fazer um filme do Monster Hunter, eu fiquei assim, meio empolgado, porque eu sabia que, eu sei que filmes de jogos são ruins, mas eu ainda tinha aquela esperança. Na hora que eu vi que ia ser produzido por aquele maluco que fez Resident Evil, eu já perdi todas as esperanças. Voltão. Pontos. Não é diferente? Se eu estivesse usando o Word, eu ia tirar o Word. E eu consegui fazer o Gênico de 150 pontos. Entendeu? Senhora, a vaca não. Por um ac... Não, eu lhe dá. Muito. Eu não quero saber disso aqui. Que é isso, mano? Ela tá de pé. A galera ficou até meio perdida aí, velho. É, problema deles. Ela fica três pessoas que estão costuma se vingar. Bem malvado. O que tem de novo no mundo? Malvado até o outro. Bem, vamos fazer uma pergunta importante. Lavanda. Será que dá pra ir? Química. Double Way. Alguém em casa? Receita de delineador preto. Bem útil para um bruxo. Tem que se manter. Estiloso e lindo. Pomada comum, nada de especial. João, você tá preparado? Opa! Ó, João. Pepsi. Agora, pra onde ela foi? É, presta atenção, mano. Ó, tem um livrinho em cima da mesa ali. Livrinho. Conseguiu reunir uma bela coleção de livros. Oi. É, Pepsi. Não, presta atenção agora, mano. Vai surgir o que você queria. Finalmente. Esse é o seu momento, mano. Senhor Pepsi. Prepare, porque em breve vai aparecer coisas que... Bem da imaginação. Um pentagrama de giz. Então, o máximo que esse jogo vai mostrar. Aura poderosa. Triste. Não, não vai ser a Triste.
desapareceu. Eu acho que não vai ser três. Ora, ora, que beleza. Ele é legal, né? O cara tava no meio do mato, aí ele é teleportado pro meio do mato. Fala, nossa, que beleza. Vê se tem algum. Vou pegar todos os matos que tem aqui. Sei que eu não vou precisar de mato. Mato. Sempre útil, mato. Caralho, quanto bicho aí, mano. Parece ela gosta de bichos. Então ela é tipo uma druida? Cara, se liga na banheira dela que bem louco como que fica a água, cara. Quanto tempo iria demorar, Geralt? Estou aqui em cima. Não tenhas vergonha. Não tenhas vergonha. Geraldão subindo, Geraldão. Saudações, Bruce. Pronto, é o máximo que eu tô mostrando. Aí, veja. É isso que vai ter. ETs. Pernas. Esqueci um pedaço. Onde? Espero que não tenhas vindo para ficar me olhando. Não, só falar. Vire de costas e espere. Essa hora eu achei que ia até rolar um no frontal, cara, assim, mostrando as genitálias, se é que você me entende. Ah, mas o Geraldão tá de roupa. Pronto. Keira Metz, no coração de Velen. Achei que você odiasse o interior. Posso te garantir que odeio agora mais do que nunca. Ouvi dizer que uma bruxa morava aqui. Nunca teria imaginado que era conselheira do Rei Foltest. Estou tão feliz que o mundo ainda possa te surpreender. Na verdade, tenho inveja desse teu senso de desdém. É, Katoshi. Beleza, crianças, mano? Cavaleiros errantes e idiotas. Deveras interessante, diga-se de passagem. É assim que cumprimenta um velho amigo. É, beleza, Katoshi. Acredito que tenha te cumprimentado como a bruxa. Como diria aquele ditado? Agora conte-me o que te traz aqui. Alguma notícia das suas irmãs da estada? Nenhuma. Não podemos saber muito uma sobre a outra recentemente. Pai, e aí, Raíssa? É mais seguro. Boa noite. Assim. Deixa pra Raíssa. Tentaram entrar em contato entre si? Eu quis várias vezes. Aquele. Mas não tenho como saber. Foi por pouco, ela não viu os TTs. Por pouco, hein? Ó. Então, aposto que já sabia que eu perguntaria. O que você está fazendo aqui? Deixa eu pensar. Aproveitando o ar do campo? Admirando a paisagem imaculada? Ou seria continuando a aliança antiga entre a cidade essa e é a o cesto bruxa loura que eu falei. Não. Estou me escondendo. Era essa que ele queria, está inclusive. Que coisa. Isso é muito bom. Está falando da atual perseguição aos magos. Tem tetas aqui, não. Sim, exatamente do que estou falando. O novo passatempo de é, essa moça mostrou as tetas. Ela estava tomando banho. De magia em si. Caçadores de bruxas. Soa familiar? Assassinos vasculhando o norte de ponta a ponta, queimando livros, enforcando curandeiros, torturando herbalistas. Mudando de assunto. Estou procurando uma jovem. Ah, rola tetas no The Witcher 3? Ah, parece umas bundinhas também. Sim. Estou procurando por Ciri. Cara, é o que a gente falou, mano. O intuito do jogo não é ficar transando. É, os caras acham que o jogo é pra transar, não, cara. Olha o título da live, gente. É, mano. The Witcher não é só sexo. Essa roupa não deixa o Geraldão barrigudo, mano.
Tudo indica que ela está se escondendo de alguém. Eu soube que ela brigou com uma bruxa, mas se você não sabe de nada... É Vasco, é? Tem certeza de que você não a viu? Eu tenho certeza que não. Sei lá, um outro time que também mas é preto e branco. Contou recentemente Tantos? Uma mulher Tantos. De cabelo cinza. Vasco? Vasco. Ele eu acertei, então. Ela se destacaria em uma multidão dos locais. Parece que ele tá de uniformezinho, que depois daqui ele vai bater uma bola, sabe? A original dele era mais da hora, na verdade. O restante parece camisa de time. Coisa feia, Pepe. Tá falando obscenidades. Ele falou que... Você falou que ia no banheiro e ele mandou aqui. Vai bater uma. Bola. Nenhum pedido humilde, nenhum. Meu irmão não joga futebol. Coisa feia. Toma cuidado com as missões dela, pois ela é importante pro final do jogo. Não é se desprezar, não vacila com essa mina. Ah tá, então não pode deixar ela morrer. Eu deveria pedir algo mais imediatamente adquirível. Ela tem uma bola, ué. Geraldo, caralho. É, ele mesmo que eu tô falando que não gosta de futebol, pô. Era um elfo, esse indivíduo que perguntou sobre Cirila. Nenhum escolhido. Ele só torce pros jogadores, mas ele não joga futebol. O lance dele é mais cortar coisas e não chutar coisas. Ele não disse. Quem? E usava uma máscara. Geraldão. Muito reservado. Ele gosta de assistir o jogo, caramba. Se você não consegue ver o Geraldão sentado no estádio gritando assim, vai Corinthians! Olha lá, o Sr. Pepsi falou, deixa ela morrer, joga ela na frente do caminhão. Mesmo não tendo caminhão. Ah tá, não, ele falou que você tem que tomar cuidado com as escolhas e diálogos que você tem com ela. Trata ela com carinho. Por quê? O que pode acontecer? Sim, que desgraça pode acontecer, ô Akatoshi? Tipo, ela pode enfiar uma adaga no peito do Geraldão e trancar a tripa dele e depois comer na frente da Jennifer? Além disso, eu sei que você pensa o mesmo que eu, que ela pode estar lá. E eu gostaria de ver Cirila também. Vamos então. Sim, vamos. Ah, não, não, no off-stream eu já fiz essa missão. Ah, não, no. Por isso que eu sabia que ela ia mostrar os CTs. É aqui. Já esteve aqui antes? Não. Eu estava esperando o elfo voltar como ele tinha prometido, ou então sua garota misteriosa iria aparecer. De qualquer modo, não faço ideia do que esperar desse lugar. Bem, vamos descobrir. Vamos! Ela dá uns par de item da hora, velho. Ele não falou ainda que tipo de desgraça pode acontecer com escolhas erradas. Que bela glã. Pelo menos não é game over igual no 2. Ele tipo, você vai nos ajudar? Você fala. Não, aí dá game over. Nossa, eu achei que ele ia pôr a tocha no bagulho pra acender. Oh, aqui eu achei o uniforme do Palmeiras. Da outra. Ah, tem um uniforme aí, mano. Que é o do Palmeiras, eu não sei. Corinthians também. Não, esse daí é do Santos. No off-stream ele vai ficar. Ela pode não te ajudar no fim do jogo. Ah, e o que eu tenho que escolher, cara? Já ajuda aí. Você tem que tratar ela com carinho, como se ela fosse. Pêssego? Calda?
a caçada selvagem. O quê? Cavaleiros fantasmas? Isso significa... Eu achei que eles não existissem. Olha bem para o inexistente, então. Eles têm um navegador com eles. Tem que levar lá pra comer comida japonesa, mandar mensagem de bom dia. Essas coisas que Pitanga gosta. Você consegue nos teletransportar para o outro lado? Eu preferiria. Oh, por que comida japonesa em específico? Você é louco, cara. Você é louco, rápido. Mano. Você não tem que encontrar uma pitanga que gosta dessas coisas, cara. Você tem que encontrar a pitanga que gosta dos hamburgão de esquina. Fala aí. Certeza. Quanto maior e mais gorduroso, melhor pra ela, mano. É levar no McDonald's. Queira. Ela vai pedir sua ajuda pra procurar algo. Ele falou, não deixa ela entrar no portal que abriu. Caralho, as comidas japonesas é muito bom. É, mas não é um hamburgão, né, mano? Convenhamos. Comida japonesa pode ser bom? Pode ser bom, mas não é uma pizza de pepperoni. Comer todo dia. Pode jantar no dogão do bar. Mas já é da hora. É da hora também, não é vendo? Umas pizzas, pô. Caralho, que isso? O tamanho do Goblin, mano. Goblin bom é Goblin morto, mano. Sempre peça de brócolis, best pizza desse. Nossa, mano. Eu até gosto de brócolis, mano, mas pizza de brócolis é. Sei lá. Meu favorito. Meu, como eu gosto é pepperoni. Infelizmente é caro. Mas... muito bom. Muito bom. Fique calma, são só ratos. Eu odeio. Ah, ratos! Final da missão, você vai ter que escolher se ela vai ficar com o que você achou. Ou vai destruir porque ela pretende vender e em mãos erradas pode causar muitas mortes. Tá, e qual das duas escolhas não dá merda? Obrigada. Você tem tanto medo assim de ratos? Podia ter aniquilado eles com feitiço. De brócolis é muito bom, velho. Brócolis é meio sem sal. Putz, cara, eu na outra stream então, eu peguei os documentos que ela rouba dos malucos. Algo distorce a teletransportação. Não faço ideia de como conseguiram chegar do outro lado sem problemas. A magia de teletransportação. O melhor sabor, na minha opinião, tem catupiry. Tem magos treinados especialmente para isso. Chamam de navegadores. Eles podem ter três timoneiros e um papagaio, na minha opinião. Não vou arriscar aquilo de novo. Vamos. A caçada selvagem está muito na nossa frente, mas ainda temos uma chance. Enlouqueceste completamente? Temos que sair daqui imediatamente. Tenho que saber o que a caçada selvagem está fazendo aqui. Mas viemos aqui para encontrar o mago elfo, não para lutar contra a caçada. Se eles chegarem nele primeiro, não teremos a chance de falar com ele. Além disso... Continue, termine. Tem que destruir os rolezão e mandar ela pra escola de bruxa. Você tem um interesse especial na caçada. Se trata da Ciri? Ah, ela te ajuda. Tem algo que não me contou, não há? Venha comigo e talvez eu te conte. Você é sempre assim. Eu mandei ela pra escola de bruxa, só que eu fiquei com os documentos. Calma, peraí. Os documentos estão comigo. Muito bem, vamos. Que bela glam.
Louco mesmo é no Dark Souls você fazer a quest certinha pro Solaris te ajudar no final, mano. Maeveth, Larena. Solari é The Best Companion. Arveg Tivaglaed. O que foi aquilo? Uma ilusão? Não. Uma projeção morfológica. Uma projeção o quê? Uma espécie de caixa postal para magos. Muito mais seguro do que uma carta comum, que qualquer um pode interceptar a caminho de seu destinatário. A mensagem com certeza era para Ciri, filha da Gaivota, herdeira de Lara Dorne. Certamente. É o título que os elfos dariam a Ciri. Mas o que era a parte sobre o sinal na espada dela, um enigma? É, mas não é difícil. Não se você souber que Ciri nomeou sua espada como Zirael. Eu errei da primeira vez que eu zerei o jogo. Ora, vamos. Quem além de você saberia isso? Talvez esse fosse o motivo. Seu mago elfo protegeu a passagem, escondeu para que somente a Ciri pudesse encontrá-la. Ele falhou em prever que alguém... Ah, mano, primeira vez, todo mundo faz tudo errado, né? Que ele esperava alguns convidados indesejados. Fez alguns preparativos. Vamos esperar que a Caçada Selvagem tenha encontrado alguns obstáculos. Ora, então vamos. Achas que seguir as andorinhas será suficiente? Veremos. Bom, é que daí, como você tem que matar ele, você fica com o set dele. Um velho porto élfico. Deve ter sido como eles chegaram aqui pelo mar. Eu imagino há quanto tempo foi isso. Cara, eu acho que tem mais itens lá atrás se eu ficar. Vou procurar. Volto pra cá. Aqui é o tamanho desse mapa, cara. Não é possível. Nossa, eu explorei um pouquinho, já tinha achado umas coisas aqui. Opa! Ainda acho um vídeo. Em vez de acender o bagulho com a tocha, ele ia acender. Peguei na mão, sei lá. Eu tô esperando. Vai sim. Vai sim. Como que ele acende com magia mais forte e... Claro. Tinha. Certamente aqui. Olha que peido. Achei despeido ainda. Deve ser legal se ele saísse fugindo tudo, né? Intercalando assim. Isso daí não é peido, velho. Não é peido, caralho.
tipo... Ah, viu? Pronto, tô falando. É tipo algum tipo de gás que as criaturas expelam. Não diria as criaturas, cara. Tipo, algum gás do pântano, alguma coisa assim. Gás do pântano. Caralho, velho, que bagulho. Nada a ver, mano. Quase derrubei meu celular ainda. Meu game tá em progresso, já mudei o cursor. Ah, você tá fazendo o gamezinho lá ainda? Pergunta só pra poder assim ainda mais com a sua vida. O jogo vai ter algum tipo de progressão? Acho maneiro os jogos que você tem. Progressão. Ai. Eu acho que aqui é tudo. Eu explorei tudo que eu explorar. Vai ter fácil. Não, não, não. Mas tipo, progressão de personagem que eu digo. Um RPG. É. Assim. RPG, por exemplo, você mata o bichinho, aí você ganha moedas. Com essas moedas você aumenta o dano. Ou então a quantidade de disparos. Velocidade que você dispara os boglinhos, sei lá. Cuidado, esse vapor amarelo oleoso é tóxico. Sim, sim, você vai ganhar pólvora. Eu jamais precisaria das tuas instruções. Reconheci o cogumelo vulpino imediatamente. Vesemir me disse que logo depois que aprendeu a usar o sinal Igni, ele tentou usar nesses cogumelos. Ideia terrível. O que aconteceu? Bem, ele sobreviveu. Agora no... E ferimentos se curam terrivelmente rápido. Tormenta, que pólvora era ilegal. Vamos. Agora que os personagens são armas e munições. Lembrou uma coisa. Aí tipo, você usa a pólvora como skill tree. Ou seja, vai ter tipo um protagonista que é uma pistolinha. Mas o nome dele vai ser Gunman. Ou então Gungan. E ele vai ter uma carinha bem fofinha. Caralho, o que aconteceu aqui, mano? Ah, tá, entendi. Preta. Olha, é um mutagênico. Outro mutagênico. Acho que não dá pra não fazer nada. Que triste. Fogo espectral.
Interessante o joguinho com coisa que eu fazer, mano. Tá fazendo. É aquele joguinho de sair matando em tudo que vê pela tela. Tipo um grip. É um roguelike. Acho que falou pra você equipar as poções. Equipa as poções, pô. Como assim, como assim? Eita. Só falta programar tudo assistindo tutorial em inglês. Por que tutorial em inglês? Achando que o BR não sabe fazer as coisas, pô? Uma andorinha. Parece que estamos no caminho certo. Eu não gosto muito das poções porque elas têm aquele lance da toxicidade lá. Aqui. Eu também duvido explicar. Cara, me dava raiva, tipo, eu fui usar uns programinhas assim pra criar rolês. Pá. Tava lá com o bonequinho feito, tava tudo bonitinho. Na hora de programar pra fazer o boneco pular, por exemplo, se movimentar. O cara, ele simplesmente falava, ah não, dá Ctrl C e Ctrl V aqui do meu script. Beleza, você fazia isso e dava erro. Não funcionava. Aí eu fiquei de saco cheio e instalei a porra toda. Não, mano, dava muita raiva. Porque era tipo, ah não, você dá Ctrl V aqui. Aí em tal linha você coloca aqui o botão que você quer que faça tal coisa. E do lado você digita o comando, assim, sei lá, em inglês, o bagulho escrito lá, tipo, mover pra esquerda. É bastante parecido com bagulho assim, outro pilar com a projeção. Pra explicar direito. Você fazia tudo igualzinho, o cara explicava no bagulho e dava erro no script. Por isso que eu curti o Construct 2, mano. Eu fiz lá, deu tudo certinho, tudo bonitinho. Eu desenhei o bonequinho até. Ele se movimenta, pula, ele não atravessa o cenário, ficou tudo lindo. Eu só não continuei mais, porque motivos de preguiça aí. Kelp? Ele quis dizer aquele monstro marinho? Não, esse é o nome que Ciri deu para sua égua. Ela aparentemente. Boa noite, Queen. Boa noite, Queen. Bom nome para uma égua. Então vamos procurar por ela? Rivela Glam. Pô, deu mó trampo pra mim desenhar o personagem, desenho, mano. De um cavalo. Eu desenhei separado, assim, as perninhas, os bracinhos, o corpo e a cabeça. Aí depois fiz vários bagulhinhos, assim, cada um tem um movimento. Nossa, foi muito doideira. Atira as balas pra direita, por exemplo, mas a sprite continua com ela pra cima. Aí ela sai de lado, é estranho. Caralho, que bizarro. Fazer um roguelike não. É, deve ser difícil, sei lá, mano. Kelp, vai rolar LOL de novo? Não sei. Quase idêntico ao último. Vamos ver o que isso faz. Hoje eu fui voltar a jogar LOL. A última vez que eu joguei LOL, eu joguei em live, se não me engano, não. Depois da live eu joguei daí com. Sei lá, com o Dave. Aí hoje eu joguei umas 3 partidas.
Eu fui duas vezes na Ranked. Uma eu perdi porque tava uma quinta série do caralho lá. Aí a outra eu ganhei. E daí eu fui jogar uma normal game. Fui testar aquela build de Victor de Manopla, só que eu sou muito ruim de Victor. E não deu muito certo. Bem, agora eu sei o que distorceu minha teletransportação. Esse portal aqui, devemos tentar ativá-la. Pra colocar um foguinho nos inimigos, mas dá maior trampo de animar o fogo neles. Ah, cara, animar, fazer fogo não é tão difícil assim, eu acho, mano. Dá pra fazer uns bagulho bem porco, né? Sabe, assim, você faz uns bagulho mais ou menos, aí depois você vai deixando bonitinho, mano, sei lá. Só pra testar, pra ver como é que fica. Você pode usar aquele programa que você usa pra desenhar lá, pintar, que você me passou, mano, Illustrator, pra fazer os sprites. Um pouco como a calmaria que precede a tempestade. Até porque tem como você fazer o bagulho de camada pra você ver daí a camada de trás como é que ficou o desenho anterior, pá, beleza assim. Nossa. Tenho um mau pressentimento. Será eu não reconheço? Destruir os impostos. Morra! Esse prédio dá pra fazer no Game Maker mesmo. Tem um editor de pixel art dentro do programa. É 2/10 Game Maker. Ah, mano, sei lá, mano. É o que eu falei, era o Game Maker mesmo que eu tinha baixado, mano. Só que o tutorial que eu achava era tudo meio paia, mano. E eu nunca mexi com programação ainda. Ah, respondeu, mano. Ah, caralho, de novo? Querendo catar magia de defesa aqui, os caras toda hora jogam pra magia de fogo. Achei esse tutorial em inglês. Ah não, já desisti do Game Maker, mano. Eu curti mais o Construct, mano. É que eu tenho preguiça de fazer as coisas mesmo, mano. Eu tinha um joguinho em plataforma assim em mente, mas eu sou ruim pra desenhar o personagem porque eu queria deixar bonitinho também. Tá vendo um caminho explicando como randomizar o level aí. Sempre que você entrava na fase, o mapa teria caminho diferente. Cara, isso é legal. Isso é bem legal. Tinha um jogo roguelike que eu tava jogando, velho. Tinha várias classes pra você escolher, um bagulho assim. Era difícil pra porra. Mas eu esqueci o nome dele agora. Muitas intuições boas quanto a ti, em vários campos. Ficava num mapa quadradão. Aí você tinha que enfrentar umas par de horda de um monstro que aparecia. E no final você tinha um boss pra você ir pra próxima área. Eu sei que de vez em quando surgia uma escadaria pra você ir pra uma dungeon daí dentro do bagulho. Nossa, era muito brisa.
Quando eles existem no meu jogo, eles só andam pra frente, passam direto. É tão burrinho, velho. Mas pra testar, eu acho que de início é melhor assim. Pra testar o personagem, os tirinhos, pra ver se tá funcionando tudo. Assim que tem que ser pra eu conseguir jogar, LOL. Depois que finalmente encontrares a Ciri, o que vais fazer? Algum plano? Depende do que ela quiser. Já paraste para pensar em como vai acontecer? O que ela dirá? Como estará a aparência dela? Não. Me desculpe por abusar demais. Às vezes eu me esqueço. Que nós mal nos conhecemos, certamente não o suficiente para discutir assuntos pessoais. Não se preocupe, chegaremos. Super Meat Boy tem promoção na Steam. Ah, mano, eu não curti Super Meat Boy, mano. Que não vou comprei, Lu. Meat Boy, cara, eu tô ligado que eu sou noob demais pra jogar Super Meat Boy. E é um jogo que se eu comprar, assim que eu chegar em determinada fase e ver que eu não consigo passar ela, vai ser o último jogo que eu nunca mais vou abrir na minha vida. Lucas tá desanimado hoje? Ele está concentrado hoje e quando ele fala meio baixo. Nossa, aí não dá pra ouvir. Tá. É, 200% motivado. Tá concentradão. Zerei o Brawl Force 300% trigger. Ah, eu zerei o Brawl Force com a DLC do. Do Alien lá ainda, mano. Zerei com um amigo meu, né, no caso. Ele curtia pra caralho. Muito concentrado esse menino. É concentração em pessoa, mano. Concentrado, cara. Ela que matou, que maravilha. Nossa. Mano, o jogo que eu peguei pra zerar em todas as dificuldades foi Devil May Cry, o 3. Foi o único que eu joguei. Mentira, eu joguei um pouco do 4 e o DMC achei uma bosta. Bayonetta, o 1 e o 2. E os Kingdom Hearts. No emulador de PSP eu tô jogando, tava jogando o Bird Bee Slap no Pro de Mod. Só que eu tô morrendo muito pro chefão final, cara. Ele me dá dois hits e eu morro. É alguma coisa pra fazer, não. Tá certo. Olha só, o garoto tá tão concentrado que ele tá o tempo todo meditando, mano. Espera essa poção que tá ali. Muito fraco pra cá, da outra vez que eu vim eu tava nível 6, agora eu tô nível 4. Não, nível 5, ué. É, tá quase, porra. Tá quase, é. Tá tão ruim assim. No máximo. Vai ser mais um desse, cara. Não. Vai dar 100 de vitalidade. Teletransporte pra lá. Temos que ativá-lo depressa. Tenho um pressentimento de que outro golem está para nos surpreender.
O sentimento que outro golem está para nos surpreender é ótimo, né, cara? Vai ter outro golem lá. Um golem vai pegar a gente de surpresa. Olha, é tipo, você tá lá na mesa, aí o mestre fala, ah, não, aí agora vocês são surpreendidos. Aí você tem que fazer o roleplay de você sendo surpreendido, sabe? Meio estranho. Olha, fica, ó, não, eu fui surpreendido. Foi aqui que vimos a caçada selvagem. Ótimo, significa que eles estão muito na nossa frente. Vamos. O que dá raiva mesmo é o outro jogador roubar alguma coisa sua. Você sabe que foi ele, mas seu personagem não sabe. Então, o roleplay tem que estar lá. Caçada selvagem. Quando, ô, oh, cara, você viu aí onde é que tá a minha buchinha de tomar banho? O cara falou, sei não, parça. Pode ser mais forte que a minha. Vai ser. É mágica. Ele é mais fraca. Um ponto. Mas a regeneração em combate, do vigor em combate é pior. Sei lá. Essa minha. A sua dourada é muito melhor, porra. Amigável com o elfo. Ou seja, você pensava que era o que eles queriam? Eu descobri que o Chromecast é compatível com o emulador do Super Nintendo. Baixei vários joguinhos, eu não sei o que é um Chromecast. Recomendo muito, caso você goste de RPG, e provavelmente ela gosta, jogar o Chrono Trigger. O Trigger é bom, foi escrito pelo Akira Toriyama. É desenhado, aliás. É, todos os personagens, toda a arte foi feita pelo Akira Toriyama. Nossa, é lindo, cara. Assim, tá que é muito bom, jogaço, jogaço. Ele tem uns trocentos final diferentes. É, acho que eu fiz um só. Um negócio na sua TV conectar na internet. Ah, que legal. Chrono Trigger, mesmo assim. Os congelou antes que eles pudessem atacar. Eu vi uma inteligente TV. Conheço, sim. Ah, Smart TV, nossa, nossa, nossa. Inteligente TV. A gente tem que ser muito esperto TV. Tio, aquele é muito foda, o cara é, mano. Vamos ver, joguinhos bons, super pretendo. Demon's Crest. Demon's Crest. Demon's Crest é bom. Gosta de RPG? Demon's Crest é muito bom. Nossa, esse bicho é um apelão aqui. Ela fala lá. O que é isto? A geada branca. O mago invocou. Consegue selar essas rachaduras? Estão longe demais. Temos que chegar mais perto. Irei nos proteger com o surto de Demetria Crest. Fica ao meu lado. Eredin. Ah, Eredin é o nome do cachorro do Selbit. Pronto. Fica próximo. Nossa, isso daí me lembra aquela missão do Grand Chase, ficar perto da coisinha lá que fica fazendo escudo. De meteoro não te matar. Temos que fechá-los! Quer que eu vá? Eu vou, só me cubra! Uma coisa que eu achava muito foda do Chrono Trigger
era aquele esquema de poder combinar em estilo de dois personagens. Eu achava que tem muito gosto, velho. Aquilo era muito foda, velho. Nossa, tem um monte desses que você tem que proteger, mano. São três. Hoje eu vi lá, estão fazendo um Destiny 3. Eu não joguei nem um, nem dois. Ah, você quiser jogar o dois? Só paga o bonequinho com os dois lá. Aleatório, mas dá vontade de jogar Metal Slug. Nossa, Metal Slug é difícil. Eu gostava do X. Tem os aliens. Lá pro final. Eu sempre chamei aqueles loirinhos que você resgata lá de mendigo. Parece mesmo. Salva os mendigos lá. Quantidade de poder. Só não vai desmaiar. Agora? No seu forte braço. Não nessa vida. Geraldão. Adoraria poder dizer pro Geraldão, que ficar por aqui. Parece o Link, né, mano? Parece. Eu sei. O Link não come ninguém. Temos que continuar. Quer dar pra ele. O problema é que o Zelda é family friendly. Então você acha que no Bridge of Wild você não podia transar com geral? Eles bloquearam a passagem. Certeza, né, cara? Talvez eu possa tentar. Deixa comigo. Deixa comigo. Bruxa formosa. Bruxa bem feita. Ei, ainda podemos alcançá-los. Pano da hora. É, os panos da hora. Você... Olha os panos dessa bruxa aí, hein? Ô, louco. É, daqui de onde eu vim. E a brisa aqui fica.
acender. Quer acender? Não acende. Quero saber se tem item. Você tá indo pra escola ainda, deu? Olha a pena de você. Fecha um... este lado de anão. Lado de anão. No outro lado de anão. Vamos. Você falou. A bruxinha loura, eu disse. Ai, ai. Obrigado pela ajuda. Aquela hora na nevasca. Eu jamais poderia te deixar congelar até morrer. Por quê? Tem planos para mim? Talvez. Esse Geraldo. Ih, mano. Uma coisa pra cá. Parou de vez, pelo menos. Acho que parou, né? De ir pra escola, Pedro. De vez. Parou. Acho que sim. Tocar mais fogos aí dentro. Olha isso, mano. Aí tem tudo esses baby, tudo isso. Coisas só pra fazer um bagulho desses. Mano, é tipo o Skyrim, você enfrenta todos os babies pra conseguir uma maçã num baú. Que tá trancado no nível expert. Não, tem uma porta nisso. De mapa pra quê? Eu não tava podendo usar a luzinha pra gente. Vamos fazer um supletivo? Mano, não tem ideia do que passa na cabeça dele, do que ele vai fazer. Droga. Merda, mano. Não trocou ainda. Não tem que apertar o A pra confirmar, não? Não. Posso? Vou trocar, velho. Só que ele não tá trocando por algum motivo. Ele nos aguarda. Tá, antes de ir pra lá, vamos ver se dá pra medir. Tá. Supletivo. Deixar de dia, porque daí o HP regenera sozinho durante as batalhas. Falta luz, mas era de... O bagulho que faz isso. Provavelmente, depois dessa batalha eu vou até upar, mano. É aquele bichão ali, cara. Ele é mó apelão, mano. Alva. Documentos falsos. Pronto. Superletivo, supletivo. Low. Nossa, tem o dedo dele na armadura ou ele tá meio que falso?
Tem uma armadilha. Tá. Mano, o cara é uma mistura de cavaleiro com clérigo. Eu chamei de dementador Nazgûl. Não parece? Não. Ele é um dementador Nazgûl. Ele tem uma pegada dementador, uma pegada Nazgûl. O que ele tem de dementador, mano? Sei lá. Olha lá, agora foi, viu? É. Dá, cara. Opa, então. Geralt, olha! Ele está abrindo uma passagem! Fique calmo, concentre-se. Eu não falei que ele era apelão, mano? Como minha espada tá fodendo, cara. Esse boss aí que. Tá com frescurinha, mano. Sabe? Ah, não, eu tô tomando um pau. Eu vou usar uma barreira aqui e invocar meus lacaios. Ó, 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 ó. Que tá com um óleo aqui. É um Nazgûl versão Dark Souls. Óleo espectral. Óleo de vampiro. Óleo amaldiçoado. Talvez. Óleo de Nazgûl. Não tem óleo de Nazgûl, então. Deixa eu ver. Negativo. Pelo menos não existe um pai. Ele está arrancando, parece que o mesmo tanto de dano que estava arrancando lá. Eu ainda acho que ele é uma mistura de clérigo com necromante com guerreiro. Outra fenda! Dementa azul. Olha o ômega 3, melhor buff disponível. Tem o dementador Nazgûl. Está bem inteiro. Eu temi. Sem necessidade. Se minha cabeça está no lugar, esse parece o laboratório do elfo. Oh, de diamante! Essa espada é melhor que a minha. Não, bem pior. Falou, mano, o verdinho é mais pica. Já tinha essa armadura aqui que eu não vi. É bem mais fraca. O uniforme do Corinthians aqui ajuda pra caralho. Roubado. O uniforme do Corinthians tinha que te ajudar a dropar mais item dos monstros, né? Hã? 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 Ah, não, já sei o que é aqui. Vou depois ganhar um item que vai dar pra mim passar em lugares assim. Ux.
De volta, beleza, Katoshi. Vamos assistir a essa mensagem. Israel, esse lugar não é mais seguro. Esse daí é aquele maluco do filme de terror que é cheio de agulha na cara, só que depois de arrancar as agulhas. Ah, lá, o Hellraiser lá. E acima de tudo, cuidado com as bruxas do pântano retorcido. Desde chegar no local, então, na adolescência, ele teve uma acne nervosa. Não parece aquela máscara que o Olson tinha, assim? Onde estivemos juntos pela última vez, não diz muita coisa. Droga! Talvez seja melhor ele não ter deixado uma mensagem mais clara. A caçada selvagem invadiu esse lugar. Certamente eles viram a projeção. É isso, eles revistaram tudo. O cara mandou uma dedada. Tempo, provavelmente teriam destruído totalmente o lugar. Mas isso não muda o fato de que não descobrimos nada. Nem sobre o elfo. Fraco sobre esse jogo, hein, cara? Bem, nós sabemos que eles conheciam esse jogo, hein? Bem e viajavam juntos. Acho que parar de fazer The Witcher e fazer outros jogos, cara. Puta, tá vendo menos gente que no Fallout, mano. Volta a fazer cama. É, mano. Se você estiver jogar só off-stream só. É o que eu falei, mano. Não tá aí o Lamoita, não tá aí. Um monte de gente. Lamoita. Eu não disse nada antes. Eu te disse que Ciri encontrou uma bruxa. Eu não fazia ideia de que era delas que estava falando. Se eu tivesse contado algo a você, teria saído correndo para encontrá-las. Mas primeiro, a gente se pegou o jogo antigo, é isso. Esteve aqui, não era? Antigo, esse jogo tem uns 2 anos, cara. Tem que contar tudo agora, é claro. Agora? Depois que eu te tirei em segurança da caverna. Ah, não acredito que pensa tão mal de mim. Talvez guarde um rancor contra feiticeiras. Aham. Não consigo imaginar de onde venha isso. Mas de acordo com o nosso... Você conhece essas bruxas? Eu nunca as encontrei, mas já ouvi falar delas em um velho manuscrito que encontrei. Ah, tá. Hashtag volta cama. Fazer camas é tipo termo. Era ruim? Um pouco. Mas de acordo com nossas opções, era melhor ficar. Caraca, mano. Vocês preferem mesmo Fallout do que The Witcher? As moiras parecem não tolerar forasteiros, mas elas ajudam. Em semana vem mais gente também, é. Aparentemente, elas detiveram... Não, no The Witcher, tipo, batia 11, 12 pessoas assistindo. O que eu consigo? 2, 3? Adoraria ignorar no Fallout? A conversa fiada de umas velhas, mas durante as minhas primeiras semanas em Valen, Doom? Tive pesadelos. Mas se você for ver, o Fallout, ele está ainda na lista da Twitch. Certa noite, não. Decidi entrar no sonho conscientemente. Fazendo é que nem eu fui ver o Final Fantasy. Final Fantasy em toda a Twitch tinha o quê? Umas 60 pessoas assistindo. Imediatamente. Tive sonhos tranquilos. Eu acho que vou voltar com o Fallout na stream, cara. Como as encontro? Os pântanos são vastos, perigosos, mas dizem pode ver, que as moiras marcam o caminho para os camponeses que desejam visitá-los. Foi. O manuscrito menciona uma capela no pântano retorcido. E a partir daquela capela se deve seguir uma trilha de doces. Eu assisti a The Witcher 3 para assistir é claro, teta. Eles não te liam histórias de Inarin, então. Cair morrem. Todo isso, o povo normal isso. Sabe que bruxas. É, você não tem tetas, realmente. Mel equilibradas em patas de galinha. Ele tá bem gordinho, tá gostei. Vou ter que ver isso para acreditar. Pega o tomo e leia. Eu realmente acredito que irás encontrar a tua Cirilla. Certo. Então, para começar, vamos procurar um caminho para sair daqui. Boa ideia. Por que é que viemos? Todo homem de respeito deve ter. Não, é respeito e não peito. O que é isso? A poção que eu dei para ele. Parece que ele viu uma utilidade para ela. Bebê. Ele mesmo deve ter queimado essas armas. A caçada não se daria ao trabalho. Ou seja, ele sabia que estavam procurando por ele. Ah, todos têm peito. Os seus só são mais elevados do que o normal.
Ele mesmo deve ter queimado essas anotações. A caçada não se daria ao trabalho. Ou seja, ele sabia que estavam procurando por ele. Estranho. Meu medalhão está tremendo, mas não há nada aqui. Qual o problema dessa parede? Porra, bruxão, você quebrou umas 500 paredes e não sabe qual é o problema dessa parede. Eu também a senti. Eu imaginei que encontraríamos esse tipo de coisa, então eu trouxe isso. Você quer dizer o quê? O olho de Nehalene. Ele desfaz ilusões. É fácil o suficiente de construir, então pode ficar com esse. Com certeza será útil. E sempre que for, pensarás em mim. Obrigado. Deixa eu interagir aqui pra ver a saída. Vamos para onde? Lá no outro rolê, lembra que eu falei? Ah, sim. Você lembra onde é? Pois. Confiar nesses mapas. Ah, pertinho. Tem algo aqui. Preciso usar agora. O negócio sumiu antes dele erguer a mão, mano. Olha lá, agora só porque você ficou triste tem 8 pessoas. Eu tava triste mesmo, cara. Eu achei que, tipo, não consegui fazer nada. Ah. É porque a gente começou a falar de seios. Nada bom. Mano, esses bichos é muito feio, mano. Tá? Parece uns goblins altos. Agora acho que consegui fazer muita genico verde. Ué, fica triste não. Falou pra você não ficar triste. Quem que falou? A Queen. Ah, agora eu tô mais feliz, porque já tem mais gente. Saudades desse meme. Esse meme é um tipo um tiozão falando várias vezes fica triste não. Nada melhor agora. Olha. A raridade dela é relíquia. Que pena. Eles não usaram uma raridade menos bizarra, né? Eu sabia que um equipamento de bruxo é menos raro que uma relíquia. Mas eu não sei se vai dar tempo de eu pegar, não. Ah, que triste, pô. Amanhã é eu que jogo. Não consigo ver nada.
Quando chegar, eu entro. A conversa não vai ser tarde demais. Viu como valeu? Tem agora, tem uma parada melhor. Teria sido muito útil lá na luta contra o bichão. Ah, sim. Esse monstro. Imagina que quando vir o próximo monstrão, você já vai ter a espada na marota do arrebatamento. Uma ilusão aqui. Simples, não é? Aham. Vamos ver pra onde leva a passagem. Sábado com certeza não, olha lá. Sábado não vai vir também. Ai! Quem? A Queen. Ah, tudo bem. Tá sentindo isso? Uma corrente de ar fresco vinda da esquerda. Deve haver uma saída por ali. Vamos embora daqui. Espere, ainda há a lâmpada mágica. A o que mágica? Lâmpada. O elfo prometeu que me daria ela em troca da minha ajuda. E já que o retorno dele aqui parece duvidoso, eu mesma devo pegá-la. Se é que eu vou conseguir encontrá-la. Você vai me ajudar? Sim, eu ajudo. Esplêndido! Então venha! Rivela Glam! Com certeza vamos encontrar algo aqui. Vou estar na terra de vocês. Que isso? Jund City? Não, SP. Só lamento. Não, mas é, realmente. Para mim parece outro maldito enigma. Agora começou a dar uns medo, mano. Quem tá caçando a gente mesmo. Acendeu fácil, fácil. Espera. Alguma coisa aconteceu. Aham. Movimento. Atrás daquela parede. Funcionou. Quando você erra, aparece tipo uns... um espectro pra te matar, velho. Ah. Como você faz pra saber a parece ordem certa? Parece algum tipo de santuário élfico. Tive que testar tudo. De quem é o túmulo? O que você acha? Realmente tinha alguma coisa que ensinava a fazer os negócios. Sinal da gaivota. Provavelmente tinha algum lugar que você via a ordem certa, tipo um livrinho que você tinha que ler. Eu catei todos os livros e eu li. Talvez seja um monumento a ela. Caçando o quê? Sei lá, mano? Fui celebrando ela desse jeito. Hoje acharam um corpo lá no rio, que é isso, mano? Para alguns, mas a maioria via como uma traidora de sua raça, que só teve o que merecia por se casar com Cregaine de Lodge. Talvez o mago elfo seja parente da Lara. Explicaria por que ele está ajudando Ciri. É possível. É isso que você estava procurando? Aham. Legal essa lâmpada. Então, que isso deveria fazer? Serve para tipo você ver com falar com os mortos. Eu espero ser capaz de ativar. Vamos sair desse lugar, sim? De onde aí, bairro Varjão? E aí, bairro Varjão? Aposto que foi o Pepsi que matou. O medalhão está subindo. Deve ser um. Aí vai aquele boneco que a gente viu lá. Perto dele. Perfeito. Você falou que ele que matou, falou mal de UDR. Deixa eu ver se eu entendi. Você mata todo mundo que fala a verdade?
um óleo pra ele pôr aqui. Acho que tem essa poção que aumenta a força. Tem azeite de oliva. Óleo de vampiro. Vampiros. Contra amaldiçoados. O que esse bicho aí é? É um golem, eu acho que ele não é um amaldiçoado. Eu podia ver no bestiário. Mostra as fraquezas. Vector. Ogroides não, amaldiçoados. Tec, fúria, homem. Caraca, não. Ó, oh, construto, não é não? Não. Caralho, não tem no bestiário o bicho, mano? Aparição, aparições de urnas, aparições de urnas, veste. Não é. Cães, lobos, urso, não é. Híbridos, grifos, não é. Necrófago, predadores, carne, sal, necrosos. É. Croides, esse aqui. Amaldiçoados. Isso aí. Ridículo, mano. Eles mostram o feitiço que é bom, a poçãozinha, pá. É isso aí mesmo. Sim, tu viu a teletransportação com o grátis? Quem? O grátis. Se tretaram com ele de graça? Quem que é o grátis? Agora eles colocaram um bestiário. Eu não tinha matado esse bicho ainda. Como que eu matei lá a primeira vez, não era isso? Sei lá, acho que não. Reconstructus. Olha lá, viu? Olha o elemental. E o... Olha o bode de Dimitri. Ele falou que perdeu o game porque tinha uma menina na jungle e caíram matando em cima dele. Ah, mas aí... Vamos. Aqui. Tem mó idiota, né? Idiota. Mas é. Sabe o maior problema? Aquilo que a gente tava falando ontem, cara. Os caras não entenderam. Tinha um jogo. O time tem que perder. Sim. Quem é essa, cara? De ah, perdeu por causa disso. Perdeu, perdeu porque um time tem que perder. Sim. Ué, dessa vez foi o dele. Não tem desculpa, cara. A desculpa que ele arrumou ainda foi horrível, né? Péssima, né, cara? Foi infeliz o comentário. Babacão. Babacon, man! Cara, essa interrogação que tem aqui, tem um monstro de nível 13, velho. Tomei mó piuau. Ah, né? Aqui... Normal ele ter falado que jogou mal, sim. Se ele tivesse só falado que ele jogou mal, acabou, ele ficou por isso mesmo. Vai falar, ai não, porque tinha uma menina na jungle. Chora. Mano, é foda, mano. Fazer um bagulho aqui. Falta de noção, né? Pensa é. Bem, o cara é... Por isso que é bom Taverna to Gamers. Aqui não tem comentários machistas, nem racistas, nem nada. Por quê? A gente odeia todo mundo igual. É, não tem essa de, ah, é legal ou não. A gente odeia todo mundo. É.
Odiamos todos igualmente. O homem, mulher, velho, criança. Inferno, né? A única coisa que nós gostamos são dos dogos. É. E dos gatinhos. Os gatinhos são da hora, mano. Eu vi a final da feminina do CSGO na Game XP, foi foda. Teve tiro? Vinha pra cá essa tira lá atrás? É, acho que não. Não tem mais sentido de bruxo, vambora. Veio. Opa. Vamos? E vai a gente falar assim, igual o Thor daí. Alguém nada contra mulheres, eu gosto aqui de mulheres, às vezes até de mulheres. Mas não me leva mal. Não me leva mal. O Thor é muito foda, mano. Ufa, finalmente. Mas valeu a pena, certo? Descobriu algo sobre Ciri no final. Algo importante. Pretende se aventurar no pântano retorcido? Vai ter que me contar tudo depois. Voltei, Katoshi. Geralt, há dois tipos de homens. Beleza, Katoshi. Aqueles que veem a oportunidade e aproveitam. E aqueles que forjam. A maioria desses streamers é mó machista. Eu já vi uns pares fazendo comentário do tipo. Como um cara, uma coisa que tipo odeio foi que afastou disso a maior parte das garotas gamers. Um pedir, então justamente esse machismo ridículo que tem dentro do... Eu passo do próprio... Pode ter certeza. Coisa, cara. Caso, os caras olham e falam assim, ah, não, é, até porque mais, mulher não sabe jogar, caralho. Vai tomar no cu. Caralho, o bicho até que é cabuloso. Ah, mas que ridículo, mano. Cara, eu acho que é nesse oceano aí que deve ter um nível fantasma, mano. O maluco tava num barquinho desse. Agora, o local e o horário exato aí, pão no seu cu, né? Difícil daí. Vai até o castelo do barão. Será que aguenta aquele bicho? Streamers mulheres que gostam dessa postura e acabam namorando outros streamers justamente por isso. Você sempre vai ter, né? Sempre, sempre. Eu não aguento agora no caso ali, mas... Vocês falam que não são... Ah, é foda, o cara não vai olhar e falar, não, eu sou machista mesmo, e aí? Difícil, né? Tinha um comentário pra fazer, mas eu prefiro... ficar quieto. Ele precisa saber exatamente o que eu ia falar, o que é pior. Puta merda. Não são, mas mano, assim. Streamer famoso na maioria é babacão. Poucos salvam, tipo a Lanzoca. Ah, eu gosto do Pato Papão. É que eu não sei se ele pode ser considerado famosão, mas. A Lanzoca é da hora, mano. Ah, a gente seria firmeza igual o Alanzoca, só opa, falta as pessoas seguindo a gente. Seguirem a gente, a gente vai ser firmeza. É, começar a mandar mensagens subliminares pra eles, começar a colocar umas mensagens no meio das minhas frases, assim, pra eles não perceber, divulgar live. E aí, de uma maneira bem natural, eles não vão perceber a... É, aprendi com o Silvio Santos, divulga live. Exato. Não vão perceber daí a... Não, os navios fantasmas são nas Ilhas Skellige. Cara, eu não conheço nada no mapa. Onde jogo que é? Ilhas Skellige. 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 Dois L's. Prato pra pão salva também. É, o prato pra pão. O tutu com feijão, o... Eu não sou ninguém, não.
Eu nem vi esse tipo dos coisas que eu peguei agora. Vou nem seguir mais aqui. Que isso, Queen? Ô, louco. O que, que eu fiz pra tu? O que você tá falando aí? Eu não falei nada, mano. Felipe, o que você tá falando, mano? Eu mandei mensagens subliminares aqui de divulga o canal. E, pô. E a gente vai ser streamer famoso que não é machista. Ele não, vocês. Ah tá, ele não, vocês. Ah tá, saquei. Nossa, que susto. Tem vento agora. Opa. É que eu aguento esse filho da puta? Pô, achei que do nada ela já ia deixar de seguir a gente. Falei, carai, mano, mas o que, que a gente fez? A gente soltou um comentário assim, tão. Sem perceber, mano. Tô louco, mano. Vem pra encher a cara. É claro, mano, eu achei até que tinha falado alguma coisa assim, que tinha insultado ela, acho porra, que isso? Pô, já ia. Já tava deitando aqui em posição fetal, assim. Abre o mapa mundi. Ah, ó, que eu acho que quer mostrar onde que fica o. É. E. Caralho! Aí. A ilha Esclage ali, ó. É, aqui. Ah, tem que ficar um pouquinho mais forte, porque nível 16. Né? Eu tô aqui onde o nível sugerido é 5 e tô tomando um warp pau. Vou voltar aqui pra pôr mar branco pra mim ocupar um pouco. Pô, vê o lugar preto aí. Aí, ó, nível 2, mano. Porra nenhuma aqui, é só o castelo. Claro. Pô, é nível 1, nível 2 e de repente nível 5? É. Qual o problema desse jogo? Deixa eu ver. Pô, eu queria ter um desafio assim lá no Black Desert, cara. Tô jogando, tô nível 25. E até então eu tô matando os malucos com um hit só. Monstro. Ah, assim. Boring. Escalando aí. Ele é nível 11? Caralho, mas que porra foi essa? Ah tá, bombinha. Pegou uma estalinha nele. Caralho, mano. Foi mais fácil que eu imaginei. É. Tem um mutagênico azul ainda. Ainda tem. Este foi destruído também. Levantar o bagulhos lá do rolê. Minha descrição foi ótima. Na hora, tipo, foi destruído. Só derrubaram o negócio. Não foi destruído, gente. Só erguer. Se é que fizesse que nem os magos do Dragon Age, que estica a mãozinha assim e o negócio começa a se reconstruir assim, sabe? Beleza, mas não, é só levantar o bagulho. Isso aqui foi destruído. Caralho, mano. Ou seja, os gatos da gente já destruíram mais coisas do que a gente imagina. O tanto de coisa que eles só derrubaram. Derrubou, tá destruído. Ah, eu acho que eles não tinham um termo exato pra colocar. Foi vandalizado.
Incrível. Deixa eu aproveitar aqui. Depois traz a live de Black Death. Ih, meu PC não aguenta não, mano. Não roda ele no máximo não. Eu queria que ele saísse pro PS4 logo, mano. Dá uma moralzinha. Ele tá em inscrição de beta pro Xbox One. Depois que sair pro Xbox One, aí vai ir pro PS4. Acho que o cavalo tá fazendo ali em cima. Perdeu o cavalo. É, tá curtindo a vida, mano. Tá nem ligado, mas tem várias éguas ali naquela direção. Tava lá, se divertindo, pô. É, velho. Melhor que Sonic, ai não, você tá zoando. Thank you, guys. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Queen. Esse aqui também é... vandalizado. Legal? Maneiro. Vários aqui. Mano, esse me lembrou lá do... Fatal Frame de Wii U, que eu baixei a demo, mano. Puta bagulho do inferno, mano. Foi só uma demo e eu nunca joguei um jogo de terror que tinha, me deixasse tão cagado igual aquela bosta, mano. Eu quase chamei um exorcista pra purificar meu Wii U, mano. Eu acho que eu tenho que ir pro outro caminho. Meu tempo vem amanhã. Beleza. Vamos esperar aqui. A gente não começa a live enquanto a Queen não aparece. Nossa. Mentira. Mano, na moral, cara, aquele Fatal Frame me deixou perturbado. Começou a me dar calafrio, um bagulho meio louco. Calos frios? É, nossa. Meu homem, Deus. Mesmo, um pouco de cidra pra você? Ou talvez com alho seco? Minha despensa não está exatamente cheia, mas o que eu tenho com certeza vai agradar. Quê? Oi, tudo bom? Quero dar Fatal Frame, isso? O filme é tão ruim assim? Não, mano, é assustadora a desgraça, velho. Tô falando sério. Mano, eu joguei só a demo. Eu não podia ver a hora daquela porra daquela demo acabar, mano. Velho, pensa num bagulho que me deixou com o cu na mão, mano. Comprar as cartas, o que a Tasha falou. Ah, mas vale a pena só se você tiver interessado em fazer o Gwent, né, eu acho. Tá interessado em fazer o Gwent? Ah, eu tenho que dinheiro, depois eu compro. O... Mano, o bagulho é trash, velho. Nossa, eu cheguei lá num lugar, no meio da floresta de noite. O barão e era uma casa japonesa, cheia daquelas bonecas. Não sei se você já viu que tem umas bonecas que eles colocam o cabelo das crianças que faleceram. Mano, assim que eu cheguei daquele lugar em diante, velho, eu fiquei com uma agonia, fiquei com uma sensação esquisita, velho. Nossa. Jogo do demônio, mano, na moral. Ele me trouxe aqui. Tenho que falar com o barão. Da missão de completar tudo. Ah, eu acho que é a conquista lá, né? Sobre algo importante. É só uma missão. Está bem, Lodren. Deixa ele entrar. Se ele causar problemas. Bem, somos maioria. Ah, que legal. As escolhas que eu fiz mudam tudo, o portão. Cara. Da outra vez eles não deixaram eu entrar por aqui. Adão, é sério que essas escolhas têm tem um bruxo frente? Querendo Uau. Falar com o barão. Não quero bagunça. Entendido? O que você acha? Felipe Cagão, sou mesmo, mano. Achou ruim, me beija. O guarda te chamou de sargento. Você é um soldado de Deméria? Não é da sua conta, parceiro. Desertou. Não é da sua conta, parceiro. O exército de Deméria não existe mais. Então o que estão fazendo por aqui?
Tivemos que fazer uma escolha depois que os soldados negros nos deram uma surra. Deveríamos deixar passar e tentar viver vidas normais. Ou continuar resistindo e entrar para os grupos. Certamente que não. Como Ei, posso ajudar? Onde você tá indo, porra? Porra, pense. Pense, Felipe, olha. Não me importaria em dar uma olhada. Respeito. Respeito não, achou ruim, me beija. Ah, mano. Dá uma olhada por fins militares. Nossa, vale a pena fazer essa. Nossa, de rastreador, mano. Dário 1. Até porque de baixo não dá pra você fazer. Quer dizer, ah, mas dá, mas você não tem nível. A missão desse anão é bem engraçada. Dá pra dar ajudante dele. É curta? Ah, mas é difícil essa missão dele. Falta só o tecidinho vermelho ali. Aí a linha. Podia ver se podia fabricar, né? Até logo. Agora não parece mais algo potente assim. Nossa, tá meio esquisito isso daí, velho. Não sei dizer o uniforme do... Nossa, realmente, a Katoshi tinha razão. As roupas desse jogo são feias, mano. Não dá tempo, falta 20 minutos, realmente. Tio Sukita, e aí, Tio Sukita? Boa noite, mano. Boa noite, Tio Sukita. Salve. Esses dias eu tava na... Nossa, você só termina a missão depois que você for pra ilha Skylage lá, Skylage. Nossa, mó treta, velho, porque tipo... As builds são top. Preciso de uma armadura. Ah, é nível 23 que eles sugerem pra gente fazer. Não, mano. É louco. É louco, meu. Pronto, já acabou meu dinheiro. Oh, vende a calça e a arma. Oh, tem a pedrinha, não tem como tirar a pedrinha? Não vale então, a pena. Não, não vale a pena. Eu descobri que tipo, você não. Você recupera só a armadura e não o item. Merda. Caso eu quiser trocar. Tem uma dessas aqui, ó, chance de atordoar. Não tem nada tipo ouro pra você ver lá no. Não. É que tipo dado de veneno. Mas que nem couro, tinha coisa. As roupas do The Witcher tornam o Geralt Gloves por Night. Hein?
não conheci Clovis Bornai, mas se eu tivesse o que tá falando. Acredito. Até logo. Mas seria muito bom se tipo, pudesse criar tipo, uma roupa visual, né, velho? Seria bom. Nossa, ficou muito esquisito, tá parecendo que ele tá de samba canção. Nossa, ficou mesmo, cara. Olha lá. Parecendo que você tá andando sem calça, mano, que bizarro. Eu te falo, onde tá a grana? Procure no Google que você verá quem era Clovis Bornai. Clovis Bornai. Em Vizima, aquele sim eram bailes. Estive em alguns, a minha Anne e eu. Ah, como dançamos e como giramos! Um, dois, três. Um, dois, três. Hey, hey! Chega. Não me importa como fará, mas as entregas deverão ser semanais. Não vais ficar para um chá? Não. Além do mais, você tem outro convidado. Escrime-lucinane. A velocidade tá nice. Veja só. Nem ficou para o chá. Apesar de toda a tagarelagem sobre como a nação tem cultura. Eu sei quem és. Acredito também saber por que vieste. Vamos conversar lá dentro. É engraçado porque ele é gordo. Vai platinar? Nossa, é um carnavalesco. Não. Vai platinar? Eu esqueci de estar perguntando. A gente tenta, né? Senta-se em casa. É. E agora? Onde foi que coloquei a maldita vodka? Adoraria platinar. Ah, ali está. Uma dose. Por que não? Um homem do meu agrado. Com Folteste morto e o paradeiro de Nátaris desconhecido. Então aconselho a jogar Gwent com o Barão e ganhar. Eu ganhei do outro jogo. Isso basta. Opa. No Offstream. Ganhou a conquista? Direto ao problema. Ah, tranquilo, se você perder nessa vez, você já ganha a conquista. Embora os bundas moles daqui me chamem de Barão Sanguinário. Geralt, de Rivia. Os bundas moles me chamam de o Carniceiro de Blaviken. Fodas comuns e roupas comuns pode vender. A verdade seja dita, esse é o único motivo para estarmos conversando. Gostas daqui de Velen? Vamos falar que é um lugar agradável. Nossa, bunda mole. É um lugar agradável. Pântanos, pauís, marismas por toda parte. Exatamente. Se alguém se perde por aqui, fica bem difícil de encontrar. O que quer dizer com isso? Muitos perderam entes amados aqui. Alguns perderam esposas, outros filhas. Vamos ao ponto logo. Ciri, é por ela que veio, não é? Então ela esteve aqui. Ela apareceu aqui há um tempo. Exausta, ferida e fedendo como um cão encharcado depois de uma caçada. Depois descobri que ela tinha vindo do pântano. Acho que tem um post na internet, porque ela agora não mora com o pé. É, não, é... Aqui que não tá indo mesmo. Ó. Agora foi. Esses dias eu vi tio Sukita tava. É, aparece a notificação lá. É, daí tipo eu falei, nossa, o tio Sukita voltou a fazer stream, fiquei mó feliz. Aí na hora que eu entrei ele só tava rosteando o maluco. Pô! Tá tentando voltar a fazer stream, ó. As roupas de Bird são maneiríssimas.
Eu montei a Orcidia e a Felina. Quase todas, são top. Mas a Orcidia pra mim é a mais bonita. Ufa. Foi por pouco. Ah, que legal, você joga com ela também. Preciso sair deste lugar. Pode pegar os ervinhos. Só que você não tem magiazinha. Não, tem porra nenhuma, cara. Tem uma espadinha só. E ela anda engraçado. Quero ver você jogar o Red Dead 2. Eu queria ter o Red Dead 2 também pra poder jogar. Maneiro. Pensa que não caiba no meu HD. Deve ser maneiro. Ele é louco, mano. É, chocado. Se quiserem fazer uma doação aqui com o Xbox, gente. Maneiro. É, a gente aceita. Pra vocês terem ideia, peguei o BF4 de volta. Tá, calma. Peguei o BF4 de volta. KKK, sinto falta de um FPS. Olá. Você se perdeu? Acho que sim, um pouco. Gosto de alguns FPS. Gosto bastante de RPG. Já que no dia que vai lançar, eu vou ter que ficar com a mulher. Boa. Mas só um pouco. Minha vida. Vida. Dá pra jogar outra hora. Você sabe aonde ir? O Gabe vai estar lá te esperando. Mas tenho certeza de que encontraremos uma saída se formos juntas. O que aconteceu com você? Isso? Não foi nada. Por que não me conta onde você mora? Em Linden Valley. Eles cuidariam dos seus ferimentos lá. Você não é aquela mina que você deu comida? Não. Certeza? Não. Usaram a mesma textura, fizeram. Ah, tem muito, cara. Vamos. Vou te levar até em casa. E explicar para os seus pais que eles não devem perder os filhos na floresta. Não podemos ir para casa por causa do Rei dos Lobos e sua matilha. Está vendo essa coisa nas minhas costas? Os lobos têm medo disso. Assim como os reis. Vamos. Eu te ajudo a subir. Ufa! Opa! Acho que vou inventar uma febre de testículo mucoso oral. Febre de testículo mucoso oral? Lobos! Rápido! Esconda-se! O que você está falando, cara? Pra poder jogar um Red Dead. Parece que tá muito bom mesmo. Nossa, mano. Mas não a ponto de fingir uma febre foda, moral, de testículo. Fez uma pulsão climática. É mais fácil você tentar se transformar num picles. É, cara. Você já pode sair. Nossa, quanta coragem. Nem meu pai conseguiria fazer isso. É mais legal que você pode pilhar sem pilhar, cara. O meu poderia fazer muito mais. Vamos. Pegar a erva. O meu poderia fazer muito mais. Você não pega nada desses itens, né? É, então. Você quer que você tá pegando, diversão? Massacrado por alguma coisa com garras imensas. Sabe a história da Ciri e do Geraldão? Ai, não. Tem alguma coisa ali. Esse jogo, na verdade, não sei quase nada, porque o último que eu joguei foi o 2 já tem tanto tempo, cara. Espere aqui. Não se aproxime. Mas... Nada de discutir. Fique aqui. Preciso ver uma coisa. Cara, muito top. A única coisa que a gente sabe é que falaram assim que ela é tipo como uma filha pro Geraldão.
Ele morreu há pouco tempo. Lábios separados e entreabertos. Foi mordido pela língua. Dor imensa antes da morte. O torso dele foi esmagado. É provável que as costelas tenham perfurado os pulmões. Alguma coisa o levantou e o jogou contra a árvore. Alguma coisa arrancou a perna dele. Não. Você vê um canal chamado Universo Paralelo. Lá o cara conta a história. Eita, que horrível. Fique ali e feche os olhos. O que se trata mais ou menos assim? O que é isso? A medula sumiu. Interessante. Pega as plantas no caminho porque você vai usar no final pra fazer uma poção. Vale a pena pegar. É, então vocês têm que fazer uma poção de não sei o quê. Sofreu uma queda. É claro. O rei dos lobos pegou ele. Onde é que as crianças ficaram tão inteligentes? O que vamos fazer quando o rei dos lobos encontrar a gente? Boa pergunta. Não tenho prata. Mas sei preparar óleo para a lâmina. Óleo? Que nem aquele feito de couza? Não. Um óleo muito mais especial. Feito com sebo, pequena cicuta, fígado de lobo e visgo. O monstro sentirá uma dor horrível demais. Você é inteligente. Como sabe todas essas coisas? Seu pai te ensinou? Ele descende de uma elfa. Não foi, caralho. Meu pai. Foi meu tio. É, ela é meio elfa, meio... Ah, tem que pegar mais dois visos. Aqui, pode ser. Por que que ela só tem uma espada? Ou assim, não tem uma espada de prata? Basicamente não era melhor ter só uma espada de prata? Eu acredito que ela seja eficiente contra seres humanos também. Eu acho que se eu pegar uma faca de prata e tentar te matar, eu consigo. Vai cortar, né? Consegue, cara, mas tipo... Ela não é tão eficiente quanto o aço. A falta do poder do bruxo é foda, cara. O sangue dela é importantíssimo. Abre portais para outros... Ela, no caso. Sangue que eu falo de família. Por isso que a caçada selvagem está atrás dela. Vale a pena a gente seguir pra frente. Previsam humanos e querem escravizar outros seres. Os elfos acham os humanos frios, os piores que tem. Eles foram embora! Pode sair! Você cortou isso! Engraçado que normalmente é elfo que sofre preconceito, né? Está morto. Mas um porco aqui. Deve haver um acampamento humano por perto. Depende de onde, sim. Eles eram os humanos também. Ah.
certo, estou com tudo. Agora preciso achar um lugar onde possa acender uma fogueira e preparar o óleo em paz. Cajis também sofrem preconceito. É, também tratam eles como se eles fossem bichinhos. E o Skyrim tem um monte de raça que sofre preconceito. Pronto. Vamos ver o quão eficaz são as fórmulas do tio Vesemir. Uma HQ chamada Eric. Muito boa. É sobre os elfos e eles fazem coisas horríveis com humanos. Os pais costumam enviar seus filhos para seguirem os doces? Às vezes enviam os filhos. Às vezes vão em pessoa. Eles voltam? Não. Por que voltariam? Eles têm comida de sobra no final da trilha. Errou água na tela. Senta. Por aqui. Pela caverna. Você vai na frente. Está um pouco escuro. Está com medo? E você? Não. O quê? O rei dos lobos. Você acredita em mim agora? Acredito. Esconda-se. O óleo que você fez vai servir para alguma coisa? Só se quisermos atiçá-lo. Deus, cachorro brigando. Oh, tá na torcida lá em cima, mano. Na opinião de vocês, quem é a mais gata? Eu acho que a Ciri é a mais gata. Dá um negócio. Caralho, enquanto eu lia isso, você matou o rei dos lobos? Ele no pacote. Nossa, aí você salvou o cara lá do Big Bang Theory. Nunca vi nada como isso na vida. Menina, pode sair agora. Eu nem tomei dano. Vamos. Você teve sorte por termos vindo por este caminho. Encontramos alguém com bem menos sorte na floresta. Deve ser o Yahen. A gente estava voltando de Centro Bosque quando a besta atacou. Consegui fugir, mas o Yahen... Tris é gata demais. Eu fiquei com ela na segunda gameplay. Caramba. Ringo Starr? Você tem ataduras em casa? Bebida alcoólica? Eu acho que é o cabelinho. Ele me feriu com as garras. Pode ser. Infelizmente. O Ringo Starr tá ótimo, cara. Com certeza ajudará vocês. Talvez até lhes dê uma recompensa por acabar com o lobisomem. Certo. Leve-nos ao seu senhor. Leve-me a seu líder. Leve-me ao seu líder. Leve-me a seu líder. Ai, caralho. Soninho. Pode crer. Era pra amanhã ir pro Hopi Hari, mas não vai ter mais excursão. Por quê? Não fechou um ônibus. Tá certo, mas também tá cara, né, a passagem. 138, né? Mano. Eu falei, na época que eu ia era 60 conto, 65 e ainda tinha um vale-lanche lá dentro. Ó, feijoadinha no chapéu, hein? É. Quem acreditas ter trazido até mim? Aquela não é minha filha. E a pequena? Também não, merda! Acho que eu reconheceria minha própria filha. Ela pode não ser sua, a mais velha, mas você tem que admitir que há certa semelhança. É espantoso. E aí, alguma chance de eu receber aquela recompensa? Não verás um maldito copo! Vacilão. Suma daqui antes que eu solte os cachorros atrás de ti! Faz entre os mundos. Mais ou menos isso.
feijoadinha no chapéu, ensopado. Comendo com a mão feijoada. Muito bom. Obrigada. Eu não comia... Percebe-se. Que bom que gostaste. Pedi que te preparasse um banho para quando terminares de comer e dormir um pouco te faria bem. Gretka está no aposento atrás da lareira e tu no quarto de hóspede do lado oposto ao da cozinha. Obrigada. Eu... Come. Conversaremos quando tiveres descansado. Espero que isso na mão dela não seja sangue, né? Porque senão... Ela tá comendo de luva, né? Comendo com a luva, só cheirando sangue, hein? Higiene, por isso que eu falei idade média, higiene. Assim, ordenei que meus homens a protegessem e deixei-a descansar. E? Seu peru tá em todas, economia no The Witcher tá fogo. Essa história fica para outro dia. Eu preciso encontrá-la. Entendeu? Preciso de cada informação que estiver disponível. É claro que compreendo. Porém, acontece que minha esposa como e minha filha também estão desaparecidas. Como ele soube contar o que aconteceu na floresta se ele não estava lá? Ela contou pra ele. Uma troca. Encontre meus entes queridos que te falarei sobre a garota que procuras. Contarei tudo o que sei. Caralho. Comendo amendoim. Está bem, vou ajudá-lo. Luva limpinha com sangue pelo de animais. Você me dá todas as informações que tiver. Nem valor a mão. Tá certo. Guarda! Este homem está sob minha proteção. Ninguém há de incomodá-lo de forma alguma. Para de me encarar. Não nasceu nenhum chifre em mim. Pensa nisso como um sinal da minha boa fé. Quando foi a última vez que você as viu? Elas sumiram após a lua nova, como se tivessem sido sugadas pelas sombras. O que quer dizer com sumiram? É precisamente isso. Acordei numa manhã e descobri que tinham partido. Precisarei saber muito mais do que isso. Posso ver os aposentos delas? Para quê? Preciso de pistas. Só faltou coçar o bumbum também. Ou a Chechênia. Não, ele deixou um estranho colocar as patas. Chechênia foi o melhor. Quero ou não quer que eu as encontre? Quero. Então deixe-me trabalhar. Certo. Que a propósito não devia lá parar meses, né? No momento, as portas estão trancadas. Beleza. Eu vou salvar aqui o jogo. E é isso. Sério? Minha bateria chegou aos 15% agora. Eu vou... novamente aqui. Saindo cachorro na live. Quis fazer uma participação. Com a calça de couro, então, imagina o furdunço que deve estar. Nossa! Eu não precisava saber dessas informações. Que nojo! De repente as personagens desse jogo deixaram de ser tão gatas, sabe? Imagine, não! Não! Que esquisito! Tá certo! E com essa do Fordúncio aí, com a calça de couro, nós encerramos a live por hoje. Um grande abraço pra todo mundo. Um abraço muito especial ao tio Sukita. E até amanhã, às 7 horas da noite, com... Não sabemos o que o Felipe vai jogar, porque é uma caixinha de surpresa, Felipe. Só uma caixinha de surpresas. Provavelmente Final Fantasy. Eu acho que se talvez jogar... Destiny. Eu acho que se devia jogar Super Mario. Super Mario. Ah, Super Mario é da hora, cara. Eu gosto de jogar Super Mario. Ou LOLzinho. Não sei. Por que não? Ver. A gente descobre. Vamos ver o que eu tô animado pra jogar. Tá certo. Até amanhã. Até amanhã, gente. Falou! Cadê, cara? Beleza.